Olá! Hoje iremos apresentar 5 sites interessantes para você passar o tempo. O nosso primeiro site é o Instructables. Precisa de ajuda para algo? O Instructables é um site que você pode achar instruções para literalmente qualquer coisa, desde uma simples receita de bolo, acessório ou até a criação de uma simples mesa de canto. Cadastrando no site, você pode apresentar projetos e ideias suas passo a passo, ver aulas online e participar de uma comunidade que adora criar coisas novas. OfferMAlp é um site que você pode fazer qualquer tipo de pergunta específica, que ele vai lhe dar a melhor resposta para a sua dúvida, como por exemplo, dúvidas de matemática, ciência e química, ou perguntas como, qual é a montanha mais alta? Mas lembrando que esse site está em inglês, então o site terá dificuldades para responder suas perguntas em português. Uma boa opção é usar o Google Tradutor e passar suas perguntas para o inglês, caso não seja fluente na língua. O site Radio é uma grande máquina do tempo musical. Nele você consegue escolher um país e um ano, e saber que tipo de músicas faziam sucesso na época. É um ótimo site para passar o tempo e descobrir músicas do passado. Ler livro. É um ótimo site para as pessoas que amam ler livros. Eles disponibilizam qualquer livro de forma gratuita para você ler e baixar em PDF no site. Basta pesquisar. Já que se sentiu um hacker, o site HackerType é um site de simulação, onde você pode digitar qualquer coisa do seu teclado, que ele vai simular como se você estivesse escrevendo uma enorme linha de código. Se você gostou desse vídeo, deixa um like e se inscreva no canal. E caso tenha sugestões de outros sites para a gente apresentar aqui em um próximo vídeo, deixa aí nos comentários. E acesse essa playlist para conhecer outros vídeos. Tchau!